Lua Moda Arte e Beleza. Um salão de beleza do seu jeito. Espontâneo, alegre e criativo. Moda feminina e acessórios de grife e qualidade. Tudo em até 3 vezes nos cartões. Maquiagem para todas as ocasiões. Salão Lua Moda Arte e Beleza. Mechas e colorimetria avançada. Para você usar com estilo. Salão Lua. Rua 20, número 405, Centro. Agende seu horário. 3223-0453.